E aí, gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Marina Agostini e seja muito bem-vindo ao meu canal. E hoje nós vamos testar recebidos de papelaria da China. Antes de começar, já vou deixar meu Instagram aqui do lado pra vocês me seguirem por lá também, me acompanharem por lá. A loja Bang & Good entrou em contato comigo pra escolher alguns itens. Lá tem de tudo, é aquelas lojas da China que tem roupa, sapato, acessórios, bolsas e coisas de papelaria, que foi o meu objeto de interesse. E aí eu escolhi algumas coisas por lá e vou mostrar pra vocês e falar também um pouquinho da experiência de comprar coisas em loja da China. Vamos lá, porque eu sou uma pessoa organizada e eu anotei tudo aqui, quase me matei. Ó, eles me enviaram o pedido no dia 6 de junho e a primeira coisa que chegou, vamos por ordem de chegada, foram esses pincéis aqui, esse kitzinho de pincel. 12 pincéis com numerações diferentes. E eles são ovais, tinha a opção também deles serem chatinhos. Esses aqui chegaram pra mim no dia 1º de julho, então levou menos de um mês pra chegar, muito rápido. E eu vou misturando os takezinhos, vou mostrar pra vocês aqui. E vou levar vocês lá pra mesa pra gente testar juntos. Eu achei a embalagem meio feinha. Olha só, vou tirar isso daqui. Aqui ele tem o númerozinho do pincel no cabinho dele, então tem do 1 até o 12, é porque são 12 pincéis, né? São bem macios a princípio, eles vêm com aquela gominha, né, de deixar eles retinhos, então não sei ainda como é que vai ser, mas eles são bem macios, eu acho que vai dar pra fazer, sim, várias coisas legais com eles. Fiz um teste bem simples com um pincel de tamanho assim mais médio pra ver como é que ele se comportava com a tinta e tudo mais. Usei aquarela em pastilha e usei essa aquarela líquida pra fazer lettering. Deu super certo. A próxima coisa que eu recebi foi um caderninho, que é esse daqui. Esse aqui é um tamanho bem pequenininho e ele tem essa capinha assim mais molinha, muito gostosinha. Com esses desenhos aqui tipo de constelações, estrelas e tal, com detalhes em rose gold. E aqui tem um miminho pra segurar. Eu achei a princípio que ele fosse um planner, pelo que eu vi lá, mas esse aqui é um caderninho mesmo. Então ele tem algumas páginas com linhas, tem algumas páginas sem linhas. Eu achei bem legal e eu ainda não sei pra que eu vou usar, mas ele é bem bonitinho. E esse aqui chegou no dia 5 de julho, com quase um mês do pedido feito. Eu achei a entrega deles bem rápida, by the way. E a coisa que eu tava mais ansiosa pra testar e pra mostrar pra vocês é esse kit aqui. Watercolor Brush Pen, com 20 cores. São aquelas canetas com ponta de pincel. Então aqui no kit vem esse estojinho aqui. E vem 20 cores, além de uma water brush, que é aquela caneta com um reservatório de água. Vou mostrar pra vocês. Ufa. A embalagem é tipo uma pastinha. E aí ele veio com essa water brush aqui, que é aquele pincel que a gente abre e coloca água dentro. Não estou conseguindo abrir, tá bem fechado. Depois eu tento abrir ele. E a ponta dele é bem grossinha, ó. Eu acho que ele é o tamanho grande. E vieram as 20 cores, ó. O que eu achei legal é que esses pincéis aqui, eles têm a ponta de pincel mesmo. Não é aquela ponta durinha de feltro que, assim, ela é maleável, mas ela é uma pontinha inteira. Esse aqui são, tipo, fiozinhos no pincel. Eu vou mostrar bem de pertinho pra vocês conseguirem entender. Primeiras impressões. Gostei da variação de cores, vou testar todas com vocês. Achei o cabinho um pouco brega, mas isso a gente supera. E é isso, bora ali testar. Testei com movimentos simples e algumas letras. Achei as canetas bem precisas. Elas mudam um pouco de uma cor para outra. Algumas vieram com a cerda um pouquinho bagunçadas e eu não consegui arrumar. Então acabou que saiu uma linha dupla na hora de fazer o traço. E as cores são bem legais, é bem fácil de usar. Aí eu tô testando a parte que diz ser aquarelável, usei a waterbrush que veio junto e não deu muito certo. Eu queria misturar aquelas cores, mas em todo caso são canetas muito boas pra fazer lettering. Ah, e uma informação importante, esse kit de canetas chegou no dia 11 de julho, um pouquinho mais de um mês depois que foi enviado o pedido. E esse aqui eu fui taxada.
cobraram a taxa, parece que é fixa, não sei, mas as duas vezes que eu fui taxada nessa vez que eu pedi coisas da China, foi a taxa de 15 reais, então eu tive que pagar. Então é isso, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Me conta aqui embaixo nos comentários qual foi o item favorito de vocês e o que, que vocês têm curiosidade de testar dessas lojas da China. Me segue também lá nas outras redes sociais, o meu Instagram é @marinagostini, vai estar passando aqui na tela pra vocês. Tô te esperando por lá e se inscreve no canal se você ainda não foi inscrito. Não esquece de deixar o like no vídeo se você gostou também, muitas informações. Então é isso, um beijo e até os próximos vídeos. Tchau!